me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and olá, ouvintes, eu acho que pela música de abertura vocês já perceberam qual será o tema do podcast de hoje. Sim, nós vamos falar sobre o livro Elvis e Eu, da Priscilla Presley, e também do filme Priscilla, que foi dirigido pela Sofia Coppola. E para esse bate-papo, eu tô recebendo aqui a Ana Lima, nossa gerente editorial, e Bruno Zolotar, nosso diretor de marketing, ambos fãs dessa história complicada desse casal. Bem-vindos. Oi, pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, né? Que a gente não sabe quando o pessoal ouve isso, então vale para todos os horários. Olá, Rococasters. Eu acho que para começar falando, né, dessa história muito complicada da Priscilla e do Elvis, a gente pode começar do encontro deles, né, Ana? Que foi muito problemático em muitos âmbitos, né? A Priscilla era uma menina quando conheceu o Elvis. É, o livro da Priscilla Presley, né, o Elvis e Eu, ele começa bem mesmo nesse momento em que eles conheceram. Ela tinha 14 anos, o Elvis estava fora dos Estados Unidos, na Alemanha, servindo o exército, e ela, o pai dela também servia ao exército, e ela morava nesse lugar, e começa a frequentar umas festas em que estava o Elvis, levada por um casal de amigos. O casal pede autorização para os pais, amigo, ela pode ir, dela, amigo, né? Dos pais, exatamente. Ela pode ir e tal, porque ela tinha 14 anos, eles, e ele, amigos 24. Bem mais velhos também, né? Amigos mais velhos, ela, uma criança mesmo, né? Por mais que a gente pense, nos anos, né, ali nos anos 40, 50, as pessoas se casavam mais cedo e era tudo diferente, mas 14 anos ainda assim é muito jovem. Sim. E ele, Elvis, tinha 24, então é uma diferença de idade considerável. E ela, uma menina de 14 anos, e ele, um astro. Ele já era muito famoso, né? Tanto que ela escutava ele. Já era ela fã, era, né? Fã. Uhum. Até que esse livro fala, né, que na porta lá da casa dele, que ele é sargento, né, do exército americano na Alemanha, que tinha sempre um secto de gente lá querendo ver ele e tal. E eu acho que pelo aquele filme do Baz Luhrmann, que é o outro filme, né, do Elvis, isso foi meio que uma jogada ali daquele empresário dele, né, no Coronel Parker, para limpar um pouco a imagem dele, porque ele era visto muito como, assim, muito, vamos dizer, avançado para a época, né? Então, por isso que ele ficou um tempo lá na Alemanha. E nesse encontro da Priscilla com ele, os pais dela autorizaram, né? Essa relação não era uma coisa que era escondida, então ela tinha autorização para ter esse relacionamento com ele. Mas, de qualquer forma, a gente sente, né, que eles entregaram ela ali numa bandeja para alguém que eles não conheciam profundamente. Né? Eles fazem muitas perguntas, assim, no começo, no né? No começo, pra, bom, colocam um horário para ela voltar, etc. Mas, de todo modo, é aquilo, né? É uma menina menor de idade frequentando um ambiente aí de adulto, com bebida, com cigarro, né? Com um monte de coisa. E ela, obviamente, sendo muito jovem e mesmo tendo um horário para voltar para casa, tipo a Cinderela, que ela tinha que voltar antes de meia-noite, ela fica fascinada com aquilo, né? Ela já era fã dele e tudo aquilo é muito sedutor para ela. Então, ela vai, cada vez mais, ela quer estar presente naqueles ambientes, naquelas festas, e ele realmente dá bastante atenção para ela, assim, né? E foi uma coisa que a gente falou antes de começar a gravar, que ele parece que escolheu a dedo ela, né? Ele escolhe uma jovem angelical, virgem, para ser a esposa a mesmo. A escolhida. Tanto que depois, com o casamento, a gente vai chegar nisso daqui a pouco, tem várias cenas, assim, né? E tem várias partes em que você vê que ele tinha isso, né? Assim, a mulher que eu escolhi para ser a minha esposa e mãe dos meus filhos, né? Uma coisa bem, assim, virginal. Sei lá, né? Exatamente. Seguindo um script ali certinho, né? Sim. Isso até tem um pouco mais adiante, depois que eles têm filho, isso volta até.
É, e para quem leu o livro, né, assistiu o filme, qual foi a principal diferença que vocês notaram nessa representação da Priscila e o relacionamento com o Elvis entre os dois? Assim? Eu acho o livro bem fiel, o filme é bem fiel ao livro, né? É, tem algumas coisas diferentes, claro. Mas eu achei que retratou muito bem a Sofia. Eu acho que o livro é bem. O filme é bem fiel ao livro, mesmo, assim, inclusive cronologicamente e tal. É, o livro acaba na separação e o filme também. Então ele pega bem desde que eles se conheceram até esse finalzinho do casamento deles. O que eu sinto de diferença maior é que, como o filme, ele segue mesmo a Priscila desde 14 anos e indo pra Memphis, né, que é o que acontece, primeira coisa, ele tá com ela ali, eles namoram um tempo, namoram à distância também um tempo, ele faz muitas promessas, ela fica esperando, tem aquela coisa da prometida, escolhida, quase um bibelozinho, né, você, até que ele consegue convencer os pais dela a ela ir pra Memphis, ficar com ele lá em Graceland. Essa parte é bem extensa, tanto no filme quanto no livro. E é quando a gente conhece um pouco do que acontece dentro da mansão, de que ele não saía muito de lá também, recebia os amigos. Ele introduz ela na questão dos comprimidos, né, para dormir. Sim, tudo, né, que vai acontecendo. Ela comprimido para dormir, comprimido para acordar, drogas psicodélicas, várias coisas. O que eu acho que tem a diferença maior, comparando assim, eu acho que é a voz um pouco, né, que no filme não seria a voz, mas a Priscila do livro, uma mulher adulta contando o que aconteceu com ela de momentos X a Y. E a Priscila do filme é uma menina vivendo. Então ela é bem mais ingênua, é bem mais inocente, é imatura mesmo, assim. Tem várias cenas, quando você vê lá no filme, ela, porque isso pega bem o Elvis enquanto ele tava ator, né? Não pega nenhum lançamento de disco, pega ele já consagrado e ele em vários filmes. E cada filme era um envolvimento com uma atriz diferente, aquilo saía em todos os tabloides, em revistas. E ela lia, né? Ela ficava sabendo. Ela lia, ficava sabendo, ficava com ciúme, eles brigavam, aí você via ela, aquela maturidade, falava que ia embora, pegava a bolsa, aí vai pra onde e tal. Então eu acho que isso tem um pouco de logicamente isso, dessa imaturidade da personagem, enquanto era muito nova, que ela era muito nova mesmo, e na narração do livro tem um pouco de um contraponto, porque a coisa não tá no presente, né? Ela já tá um pouco mais afastada daquela situação. Apesar de ser importante lembrar que a Priscila mesmo nunca mais casou de novo. Ele foi o único marido dela, ela não casou de novo, não teve outros filhos, ele foi, de fato, o grande amor da vida dela. E a minha próxima pergunta era justamente sobre o comportamento do Elvis, né? Que é uma questão aí, né? No livro e no filme também, a Priscila relata esses comportamentos controladores. Ele era muito possessivo, né? A gente vê ali várias cenas que são até um pouco chocantes, né? Ele explodia com ela, muito à toa, né? De repente, né? Como vocês acham que o filme lidou com essas questões? Assim, você acha que foi suavizado alguma coisa? Ou foi mantido fiel ao relato? Acho que foi bem fiel ao comportamento dele mesmo. Acho que era isso. Ele era um adulto, ela era uma jovem. E eu acho que toda essa dinâmica, principalmente, que a gente vê no filme e que tem no livro, deles dentro da mansão muito tempo, né? Eles ficavam... Tinham encontros com outras pessoas lá, as pessoas iam, tinha todo um secto de amigos dele que ficava acompanhando tudo o tempo inteiro. Isso é uma coisa bem, assim, impressionante, do tipo assim, não sair daquele mundinho, né? Quase uma coisa meio... quase um palácio, né? E os amigos eram meio que, assim, parças do Neymar daquela época, exatamente, né? Exatamente isso. E meio que encobria o que ele fazia, né? E foi o que o Bruno falou, ele drogava ela, né? Sim. Tinha essa coisa do... que envolve um pouco de religião, enfim. E ela cobrava, assim, ela do jeito dela, ela cobrava muito. Quando você vai me assumir? Quando a gente vai aparecer nos lugares? Porque eles não saíam de casa. Quando que a gente vai transar? Porque eles demoraram só depois do casamento. Só, né? Depois do casamento. Que ele tinha caso com outras mulheres, mas ele mantinha ela como virgem. Só depois do casamento, assim, e após o nascimento da Lisa Marie, ele não queria transar com ela de novo, porque ela era mãe, né, da filha. Ele entrou numa pia religiosa muito grande, assim, também, né? Entre várias outras. Assim, Ana, você que viu o filme também, além de ler o livro, como que você vê que o livro explorou da Priscila que você não viu no filme? Assim? Tem essa carta dela no começo, né, que eu acho que é um ponto importante para falar como ela viu essa relação depois, né, com o distanciamento, com o tempo, como que ela enxergava ele depois de um pouco mais madura. Eu acho que teria que ter outro filme. O filme da Priscila mais velha, que... ela diz que vai contar, né, o que falta,
Porque realmente é isso que ficou faltando, assim, depois que eles se separaram, eles casaram em 67 e se separaram em 73, apesar de terem se conhecido em 1959. O Bruno estava aqui fazendo a conta, foi mais ou menos 15 anos de relacionamento no total, né? Mas quando eles se separaram, ela ainda era muito nova. E aí ela foi viver, e aí ela foi sair daquela bolha, né? Porque ela realmente viveu numa bolha, ela ficava ali dentro daquela casa com ele, naquela dinâmica o tempo inteiro. Ele ia viajar para fazer os filmes, ela ficava lá, não saía muito disso. Então, eu acho que ela deve, acho que uns anos aí de terapia e análise para ela se distanciar daquilo e entender o que aconteceu e tal. E eles ficaram amigos, né? Tanto que tem depois, um pouquinho mais para frente, a gente vê que ela, quando ele faleceu, eles estavam próximos até. Então, assim, ele voltou, quando a coisa ficou muito crítica dele no vício dos remédios, que ele já estava daquele jeito de só fazia show com remédio e só dormia depois de novo com... Mas aí já era remédio injetável, né? Ele já estava num nível... ele procurou ela. Então, acho ela que ele fala que, mais velha. Eles meio que ensaiaram, assim, não sei se um retorno de relacionamento, mas assim, uma aproximação. Né? E eles sempre dividiram o cuidado, né, da filha e tal. Isso aí já é outro livro, que é o livro da Lisa Marie, que a gente vai lançar no ano que vem. E vai falar mais pra frente aqui. Tem um lance que acho interessante que a gente estava conversando aqui antes. Quer dizer, ela, quando escreveu esse livro, ela escreveu na década de 80, né? Acho que o livro é de 85, né? Então. Ela escreve, ela tem ali claramente ali uma crítica, ela entende o que ela era na mão do Elvis, mas ela também tem um carinho por ele, isso fica muito claro, né? E depois, na carta que é recente, ela fala isso, mas se ela talvez tivesse escrito isso agora, né, nos anos 2000, com a luz do mundo de hoje, talvez ela tivesse escrito de uma outra forma esse livro. Porque, de certa forma, se a gente pensa, são relatos fortes que ela faz aqui sobre o relacionamento deles. E, de certa forma, não arranhou a imagem dele. Não. Vocês veem que... Não. Como é que você vê isso? Por que que não arranhou a imagem do Elvis? Juliana, eu estava lendo exatamente uma coisa sobre isso, de uma outra matéria que falava disso, né? Porque, assim, o Elvis, ele era extremamente carismático, né? Ele talvez tenha sido o primeiro grande ídolo pop dos Estados Unidos. Né? Você teve outros, mas do tamanho do Elvis... Eu acho que ele foi o maior, né? E ele teve uma imagem, por causa dos filmes, muito simpático e tal. Eu acho que o fato de ele ter morrido cedo, então acabou que a gente acha que o Elvis morreu com mais de 50, ele morreu com 42 anos, né? Então, assim, eu acho que essa imagem que ficou do Elvis, né? Do entertainer, do cara que é carismático, né? Das músicas que ficaram, isso acabou encobrindo esse outro lado aí, né, do que ele fazia com ela, dessas questões que ele tinha, dos rompantes que ele tinha, né, que ele não era porque a gente lê, ele não era uma pessoa exatamente fácil, né? É um mundo extremamente machista de onde ele veio, né, completamente diferente. A gente estava falando, né, Ana? Gente, quando no mundo de hoje, né, onde a gente está, pais deixariam uma filha de 14 anos encontrar o rei do rock ali, ir para casa dele e depois ir para os Estados Unidos? Acho que hoje, na sociedade americana, na brasileira, seria impensável, né? Acho muito difícil, né? Então, mas eu acho que assim, eu acho que a imagem do Elvis como cantor, como ídolo pop, ele acabou que encobriu um pouco esse outro lado. Separaram ali o CPF do CNPJ. Por aí. Separar a obra do criador, né? Nesse caso aí, não tem muito jeito. Porque se você for analisar só o homem, é isso, né? Ele foi um pouco pedófilo, ele foi um pouco... Várias coisas, assim. Tem um monte de camadas aí, né? Nessa relação deles, que era muito esquisita mesmo. Eu sou muito fã da Sofia Coppola, né? Adoro os filmes dela. Também. Amei. Também. Amei, Priscila. Achei um filme lindo. Só que ele foi meio esnobado, né? Ele foi completamente esnobado, gente. Pouca gente viu, pouca gente falando, apesar de ser um filme incrível. E vocês acham que tem um pouco disso de encobrir essa imagem? Pode ser, preservar a imagem do homem. E acho que também foi um ano que tinha muito filme bom, né? Mas ele de fato foi esnobado. Ele não teve, acho que, nenhuma indicação pro Oscar, que era uma coisa que a gente esperava. Que é absurdo, né? Porque, de fato... Figurino lindo, reconstrução lindíssima. E eu acho que talvez um pouco essa coisa, né? Que você mexe ali. Eu, por exemplo, não sabia até um ponto aí de que ele tinha produção da Priscila Presley do filme, né? Sim, isso é um ponto importante de falar. Ele foi produzido por ela. Eu não sabia disso, né? E aí, quer dizer, ou seja, ela deu o aval e tem a visão dela e tudo.
Mas eu acho que talvez por mexer com um mito, né, americano, assim, né? Eu acho que talvez por isso ele não tenha ido tão bem. Eu não sei até que ponto existe aí uma defesa em torno do Elvis para não destruir esse mito, mas é ao mesmo tempo contraditório, né? Porque ela foi a pessoa que produziu. Mas eu acho que o filme não tem essa coisa também de colocar ele como vilão, né? Ele fica ali, ele é aquele cara, fruto daquele tempo, mas ele não é colocado como vilão. Sim, eu acho ali, que, né, mostra a realidade, assim, né? Que é uma realidade, como você disse, que hoje em dia é impensável. É impensável uma menina de 14 anos com um cara de 24, assim, uma coisa tão, né? Ah, é isso. E ela vai, virgem, angelical, como ele dizia, né? Que ela era... Ele falava mesmo que ela era não, tem, pura. Tem uma passagem interessante no livro, né, Ana, que é o seguinte, que ela vai para os Estados Unidos, né? E aí ele coloca ela num colégio de freira, né? Ele fica lá ele vai para Las Vegas, né? Acho que ela fica no colégio de freira em Memphis, mas ele vai para Las Vegas para filmar e tal. E é até interessante essa parte dos filmes, né? Porque os filmes são ruins, mas ele achava ruim também, achava que os filmes eram ruins. E isso era muita pressão do Do empresário dele, né? empresário. E ele achava, e o negócio dele, ele achava que ele tinha que ser o Marlon Brando, imagina, né? Ele achava que bom, o espelho dele era o Marlon Brando. Ele não conseguia achar os filmes ruins e tal, mas ele ia ficar em Las Vegas, lá no com um monte de mulheres, um monte de namorada, namorando todo mundo com quem ele filmava, e ela ficava no colégio de freira em Memphis, né? Totalmente dependente da família dele. Ela ficava pedindo dinheiro, né? Dinheiro, né? Coisas básicas. E o filme explora muito o conceito de gaiola de ouro, né? Que é a Sim. É, mulher que tá exatamente. ali, É né, isso no aí. meio de um ambiente muito luxuoso, onde ela tem acessos, né? Ali ela É, tem uma mansão com tudo, ela tudo tinha tudo mais. ali, Ela mas também não tem liberdade numa prisão. nenhuma. E aí tem alguma cena do filme e do livro que te marcou, assim? Para mim foi muito aquela cena do cachorrinho, que ela tá no jardim com o cachorro, e aí olham para ela: o que você está fazendo aí? Está É. se deixando ser fotografada? Começar a Você não tirar foto, pode, né? Essa é fazer muito boa isso. mesmo. Essa é boa. Mas eu acho, na minha cabeça, ficou muito as cenas das brigas deles, né? Que assim, não foram poucas, eram muitas. E é aquele disse-me-disse daquela época, de que saía na revista, porque tem essa coisa do tempo que a gente hoje em dia acha tudo muito fácil nessa época da comunicação instantânea do WhatsApp, que em 3 minutos você já tem que dar uma declaração sobre alguma coisa. 3 minutos, estou até Já tem exagerando, 10 posts no porque já Instagram tem sobre o assunto, opinião como de gloss. todo mundo sobre a sua Choquei, vida, né? Leonardo. Assim, nesse tempo era diferente, assim, ela ficava sabendo, até ele conseguir se defender ou dar uma explicação, eram meses, assim, até ele voltar ou falar no telefone direito. Enfim, era a passagem Outro do tempo é mundo, né? outra coisa. E aí isso, você via que isso fazia muito mal para ela, porque isso Muito. também é uma consequência, eu acho, dela estar aprisionada ali. Porque não é só o ela estar paranoica, isso vai sendo um crescente, porque, claro, ela tá presa ali dentro, ela não pode sair, não pode fazer nada, ela fica esperando pelo retorno dele o tempo inteiro, e ela é Com os bombardeada por amigos essas dele, com a família notícias. dele. E ele fala toda hora: não veja os tabloides, não leia, não Longe da família acredite. dela, não tinha E ninguém assim, ali. você mantém a mulher presa na gaiola de ouro e não quer que ela tenha contato com o mundo exterior mesmo, assim, não acredite em nada do que estão falando para você. Só que assim, ela não tinha. Aí ela, além de tudo, ficaria também alheia, né? Ele queria isso, ele queria, na verdade, que ela ficasse somente esperando por ele, sem se contaminar pelas notícias, sem sentir ciúme, sem cobrar, sem nada. É isso. Assim, a minha Só um bonequinha, bibelô. meu bibelô da minha casa está esperando meu retorno. E aí eu acho que entra essa gravidez que muda tudo na história deles, né? Que aí ela engravida, finalmente eles transam, né? Porque ela fica ali querendo, né, transar com ele. Ele diz que não, no filme também retrata isso, né? Ele não Isso é quer, incrível, né, ele no não livro, quer. né? Porque ela fala não sei quantas vezes. Eles subiram para o quarto e ela Nada ficou lá com aconteceu. ele e ela esperando e nada aconteceu. Ele, não, não é o momento, não é o momento, não é o momento. Sim, ele fica um bom tempo. Tanto que você vê que a Lisa nasce mais ou menos um ano, um pouco menos do que isso, do casamento. Então, realmente é só depois do casamento que eles fazem sexo pela primeira vez. E logo depois nasce a filha e não tem outra E filha, acabou só essa o filha. sexo. É, foi E aquilo, né? encerrou o sexo. Ele não quer depois também, por conta dela ser a mãe, né? A Virgem Maria, né? É, mas Quase não que ele assim. não estivesse transando. Ele Ele tava tá com outra. transando com outras O mulheres, com tempo inteiro, atriz, é. O tempo com inteiro. outras, enfim. Aí tem aquela questão da traição dela também, né? Que eles exploram um pouco com o professor Tinha um lá. professor de karatê, Ah, né? E tem tinha um isso outro, alguma também, coisa de né? professor de dança também, né? Teve uma coisa assim, mas Acho que é nada uma coisa que. maior. Foi leve, não foi nada muito. Mas no filme eles exploram um pouquinho, mas assim, nada Aparece. comparado a tudo que ele fez com ela, É. né?
E que sentimento vocês ficaram em relação a Priscila, assim, depois dessa leitura? Eu acho que ela conseguiu, de certa forma, se reinventar. Eu vi recentemente que quando esse livro foi relançado, ela deu algumas entrevistas e, ao mesmo tempo que ela diz, Elvis foi meu grande amor, eu nunca mais casei de novo, isso foi uma coisa, uma atitude minha consciente, assim, não foi um, né, por acaso. Ela também multiplicou a fortuna, ela produziu várias outras coisas de música e tal, ela conseguiu fazer a carreira dela, né? Então, acho, vejo como uma mulher que, de certa forma, superou um trauma, porque ela teve um relacionamento Sim. traumático, muito nova, e se reinventou do jeito dela, ainda mantendo um pouco essa aura da meu grande amor, minha grande paixão, né? O que é bastante contraditório, mas faz sentido dentro desse universo de celebrity, né? Dessa coisa de grandes astros, acho que faz sentido você pensando que era o Elvis, né? E tudo que ela ainda fala dele, inclusive ela sendo a produtora desse filme, né? É uma coisa importante, a gente não pode esquecer disso. Uhum. O filme não é que ele coloque o Elvis como vilão, como o Bruno falou, mas ele tem uma crítica ali o Sim, tempo inteiro. Ele tem como uma tem crítica. O livro, né? E o produtor, ela é a produtora, uhum. e é baseado no livro. O filme é baseado no livro. Então, assim, ela está criticando do jeito dela. Então, acho que o saldo aí para ela é positivo. Tem outras coisas para ela, acho que em relação a, né, ela mulher, ela tem outras coisas para acertar, que são coisas que a gente vai ver no próximo livro da Lisa Marie. E ela também, acho que assim, interessante, né, que ela separou dele, né, e aí a gente estava conversando, 4 anos depois ele morreu, né, e ela foi a pessoa que manteve o legado dele vivo, né, eu acho que isso é uma prova de amor que ela tinha por ele, porque ela manteve o legado dele vivo, está vivo até hoje, né, eu estava vendo, é uma curiosidade, né, gente, o Elvis ainda tem 25 milhões de audições por mês no Spotify, Deus, é muita coisa, se você pensar que o cara morreu há quase 50 anos, né? Então, 57, e isso é muito, muito do trabalho dela, né? Então, eu acho que isso é muito interessante. E como ela realmente superou, ela virou uma mulher de negócios, né? Sim, ela virou uma mulher de negócios. A filha, quando ele morreu, a filha, a Lisa Marie, tinha 9 anos, né? Então, assim, demorou para ela ter a idade para assumir aquilo. Então, quem assumiu foi a Priscila mesmo. Mesmo muito jovem. Agora tem um negócio interessante, né, que é o que eu acho que é a questão da... Isso tanto aconteceu com a Yoko Ono, né, a ex-mulher, a viúva do John Lennon, e com ela também, né? Que, assim, uma parcela das pessoas odeiam ela, Sim. acham que ela é uma aproveitadora, como acham que a Yoko Ono também ainda, era aproveitadora. Né? Ou hoje, com ela, né? Aquela história, né? Enfim, então ela... os Beatles acabaram porque do relacionamento exatamente. Dele. Então, tem muita gente que também não gosta da Priscila Presley, acha que ela é aproveitadora, acha que ele decaiu muito depois que eles se separaram. Isso vem muito da cultura de culpar isso, a mulher, né? Exatamente. E agora falando um pouco, né, do livro da Lisa Marie Presley, que chega no ano que vem. O que a gente pode adiantar desse livro? Deixa eu só dar uma curiosidade, né, Ana, que eu acho que vale a pena pro pessoal que tá ouvindo aí. É que, assim, esse livro é um livro da década de 80, ele estava esgotado. Né, e aí, isso é o Elvis e eu, tá? É o Elvis e eu, desculpa, é o Elvis e eu. E aí a gente, por conta do filme da Sofia Coppola, a imprensa começou a pedir esse livro, né? Algumas pessoas começaram a pedir esse livro. E aí a gente correu atrás, né, Ana? Dos direitos desse livro, fazer todo o caderno de fotos de novo, né? Não foi fácil, você não pode contar melhor que eu. Mas essa edição nova foi muito por conta dessa demanda que surgiu com o filme. As fotos são todas arquivo pessoal, assim, dela, né? Cedidas por ela. São fotos bem antigas, tem coisas, fotos tiradas por ela, muitas fotos dentro de Graceland. Então, realmente, foi uma coisa que a gente correu atrás, assim, para fazer rápido e preencher essa lacuna aí que eles acabaram fazendo depois lá também, por conta do filme e por conta do livro novo. Do livro novo. Ela escreveu, tem uma carta de apresentação nova, é a única diferença, assim, praticamente. O restante ela não mexeu em nada nessa carta, inclusive ela fala que se fosse para escrever de novo, ela escreveria um monte de coisa diferente, mas ela preferiu preservar o livro exatamente como ela tinha escrito lá na década de 80 e acrescentou essa carta explicando isso.
E a Lisa Marissa falou de adiantar, isso. Né? É, não dá pra adiantar muita coisa, porque esse livro não saiu nos Estados Unidos. Esse a gente tá falando do novo, pessoal. O novo que vai sair no final do ano. É o Lisa Marie Presley, é o livro da Lisa Marie Presley, que é a filha da Priscila e do Elvis, né? Que já faleceu. Que faleceu poucos anos atrás. Esse é o livro dela. É, não dá pra falar muita coisa do conteúdo, mas eu posso falar como que esse livro surgiu, assim. Há talvez mais de 10 anos... A Lisa Marie chegaram a encomendar uma biografia para ela, dela, do que ela lembrava com o pai, da relação dela com a mãe, que é um pouquinho conturbada, não é nenhuma novidade isso, é só você ir no Google que você vai ver. E ela começou a gravar umas fitas, contando as coisas oralmente, né? E quando ela gravou muita fita, tinha muita coisa, muitas horas de gravação. Quando ela finalmente foi começar a escrever, ela não conseguiu, assim, ela... Peraí. Desculpa. Não tem problema. Ela deu uma travada e não conseguiu escrever. Aquilo ficou meio abandonado, assim. Uhum. E aí ela faleceu. Antes dela falecer, ela perdeu... Mas foi tudo em fita, ela não chegou a escrever ela nada. Não chegou a escrever nada, a Lisa Marie, nada, só que gravado. Uhum. Antes dela falecer, um dos filhos dela morreu, se suicidou. É, inclusive, ela cita isso na carta, que ela tem duas tragédias pessoais. Ela cita o neto, a Priscila fala disso, né? Na carta que tá no início do livro. Foi bem traumática também. Foi uma coisa bem traumática, e assim, apesar de... a causa, a morte da Lisa Marie foi obstrução intestinal devido a uma bariátrica que ela tinha feito e tal. Muita gente falou que ela caiu muito depois da morte do filho, que ela não aguentou mesmo. E aí o que acontece? A neta, né, a Riley Q, que é a Daisy Jones, da série. Da série, ela pega essas fitas e começa a ouvir. E aí nasce esse livro, que esse livro ele é um misto dessas fitas, então ele tem partes que ele é transcrito exatamente como está nas fitas e partes que são preenchidas pela Riley da relação dela com a mãe, né? E o que ela também chegou a conviver com a avó. É um livro da Lisa Marie, né? Que, também sem quebrar nenhuma confidencialidade aqui, quando eu contei para o Bruno do livro... dela, né, a gente esquece, assim, ela foi casada com o Michael Jackson, com o Nicolas Cage, sabe? Ela também teve uma vida, assim, e ela além do pai e da mãe, né? Não, isso você... Ela é filha do Elvis, é precisa. Não, e lembrando que o Michael Jackson morava numa casa tipo o Graceland, né? Exatamente, é o Neverland. Chegou a morar lá. Neverland. Ela chegou a morar lá e a Riley também. Ela morou em Neverland. E Michael Jackson morreu cedo também. Ela tem lembranças de Graceland, assim, então... É isso, é uma família um pouco conturbada, assim, né? Mas com umas histórias muito fortes e que todo mundo, claro, é aquilo. Vivia em Hollywood, todo mundo meio se conhece e ela casa um monte de vezes, inclusive com Michael Jackson. Ela também tem uma vida muito curiosa, assim. Então, o livro é mais ou menos isso. Muito em breve já vão sair algumas matérias, tem algumas entrevistas com a Riley. Ele tá pré-formente, exatamente. Ele sai em fevereiro. E... nos Estados Unidos agora, meados de outubro. Bem, então, se vocês querem saber um pouco mais, né, sobre essa vida da Priscila e do Elvis, a gente indica muito, então, Elvis e Eu, e também o filme da Sofia Coppola, que é Priscila. Gente, muito obrigada pela participação. Eu acho que todo mundo gostou desse papo. Obrigado a você, Juliana. Obrigada, gente. Até a próxima. Espero que tenham gostado. Um beijo e até a próxima.